Talvez exista uma pergunta em sua mente, repetindo silenciosamente: até quando? Até quando essa dor? Até quando esse cansaço? Até quando eu vou precisar continuar sendo forte? E talvez você ache que perguntar isso demonstra pouca fé. Mas a Bíblia mostra exatamente o contrário. Seja bem-vindo ao Pra Você que está cansado. Hoje vamos conversar sobre os nossos até quando das nossas vidas. Esses questionamentos de dentro do nosso coração que fazemos silenciosamente a Deus. Se você gosta desse tipo de vídeo, já curte, deixa o seu comentário, isso nos ajuda bastante, e considere se inscrever no canal. Muitos homens e mulheres de Deus também perguntam isso. Davi, por exemplo, perguntou em Salmos 13: até quando, Senhor? Se esquecerás de mim para sempre? Até quando esconderás de mim o teu rosto? Davi era chamado o homem segundo o coração de Deus, e mesmo assim, houve dias em que ele se sentiu esquecido. Em Salmo 6, por exemplo, ele também disse: estou cansado de tanto gemer. Jó, por exemplo, também viveu dias assim. Você conhece a história, não conhece? Depois de perder tanta coisa, depois de sentir dores, depois de ninguém conseguir explicar, ele desabafou em Jó 7. Até quando não apartarás de mim a tua atenção? Jó não entendia o motivo da dor, mas mesmo em meio a perguntas, Deus continuava vendo tudo. Elias também chegou no seu limite. O profeta era forte, corajoso, o homem que enfrentou os profetas de Baal. Um dia ele se sentou sozinho debaixo de uma árvore e pediu a morte. Em 1 Reis 19 está escrito assim: basta, toma agora, ó Senhor, a minha alma. Elias estava cansado emocionalmente. E o mais lindo é que Deus não respondeu Elias com condenação. Deus respondeu com cuidado. Primeiro Deus deu descanso, depois deu alimento a ele, para só depois dar a ele a direção. Jeremias também orou profundamente. Ele era conhecido como um profeta chorão. E ele disse em Jeremias 20: por que saí da madre para ver trabalho e tristeza? Abacuque perguntou em Abacuque 1: até quando, Senhor, eu vou clamar e tu não me escutarás? Ele olhava ao redor e não entendia o silêncio de Deus diante da dor do mundo. Até Moisés teve momentos de exaustão. Em Números 11, ele disse: eu estou sozinho. Não posso levar todo esse povo, porque até os mais fortes cansam às vezes. E até Jesus, no momento mais doloroso da cruz, expressou a profundidade da dor humana. Em Mateus 27, você lê assim: Jesus clamando: meu Deus, por que me desamparaste? A Bíblia nunca escondeu a fragilidade humana, porque ela existe. Ela mostra pessoas reais, pessoas que choram, pessoas que cansaram, pessoas que tiveram medo, pessoas que perguntaram até quando. E mesmo assim, Deus continuou perto delas. Hoje, talvez também você esteja cansado de esperar respostas. Talvez existam orações antigas dentro do seu coração. Talvez você esteja tentando entender por que algumas dores demoram tanto para passar.
Mas uma coisa continua verdadeira: Deus não se assusta com as suas perguntas. Ele não se afasta porque você está cansado. Pelo contrário, muitas vezes é no meio da fraqueza que Ele mais se aproxima de você. Em Salmos 34 está escrito: perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado. Em Isaías 40, a promessa permanece: os que esperam no Senhor renovam as suas forças. Então, se hoje a sua alma só consegue perguntar até quando, Deus ainda está ouvindo você. E mesmo que o céu pareça silencioso agora, o silêncio de Deus nunca significa abandono. Às vezes, Ele ainda está escrevendo partes da história que você não consegue enxergar. Então respire fundo esta noite. Você não está sozinho na caminhada. Eu sei que às vezes parece. Muitas das vezes, por conta da nossa ansiedade para sair do momento em que estamos, acabamos achando que não temos ninguém pela gente. Mas Deus não nos abandona. Deus continua perto. Até nos dias em que tudo o que conseguimos fazer é perguntar até quando, Ele está ali. E Ele nos responde. Se existe uma coisa que eu aprendi nessa minha caminhada cristã de oração, é que Deus sempre responde às nossas orações. E os ouvidos dele estão atentos ao nosso clamor. E Ele nos responde. O problema é que às vezes estamos distraídos. Por isso, neste momento, eu te peço, vamos orar? Ore comigo. Vamos fazer uma oração pedindo a Deus que abra os nossos olhos para que vejamos a sua manifestação e abra os nossos ouvidos para que escutemos a sua voz. Incline a sua cabeça e ore comigo. Querido Pai que estás nos céus, grandioso é o teu santo nome, Jesus. Eu te amo, Senhor, e eu entrego a ti cada ouvinte meu, cada inscrito do meu canal, Senhor. Por favor, derrame todas as suas bênçãos e a sua bondade sobre a cabeça de cada um. Senhor Deus, em nome de Jesus eu te peço que o Senhor derrame seu Santo Espírito sobre nós e que o Senhor afine os nossos ouvidos para que possamos ouvir a voz do Santo Espírito. Abra os nossos olhos, Senhor, para que vejamos que as suas bênçãos se renovam a cada manhã em nossas vidas. E dá-nos, Senhor, a paciência necessária para aguardar a tua resposta, Senhor. Ajuda-nos, Senhor, a termos paciência com aquilo que não podemos mudar. Ajuda-nos a entregar todos os nossos problemas em suas mãos. Em nome de Jesus. Amém. Você gostou do vídeo? Deixe o seu like. Deixe o seu comentário se você ouviu até aqui. E se você tiver alguma sugestão, alguma história ou oração, alguma coisa que você queira que eu traga nos próximos vídeos, pode deixar nos comentários. Eu vou ler. Agora, se você tiver só um pedido de oração, eu lerei também e orarei por você. Mais uma vez eu peço que, se você não é inscrito no canal, considere se inscrever em nosso canal e permanecer conosco. Deus abençoe a todos e uma boa noite.